Fala pessoal, esse vídeo é para você que me pergunta sempre indicação de academia, como escolher uma boa academia para treinar jiu-jitsu e o que deve ter uma boa academia. Bom, a resposta é bem direta, né? A gente não vai ficar escondendo nada, né? E o que seria uma boa academia de jiu-jitsu? Primeiro de tudo, é onde vai atender bem o cliente, é onde você vai chegar e você vai ser bem atendido. Todo mundo espera chegar numa academia de jiu-jitsu, já se prepara para ser recepcionado de uma forma bem hostil, né? com pessoas mal encaradas, né? aquele fedor de tatame, aqueles kimonos fedidos para cacete, aquele monte de gente com kimono aberto, com aqueles peitos todos cheios de cabelo, suado para caraca, fedendo, né? a parte de cima do kimono de uma cor, a parte de baixo da outra. Professor mal encarado que fica olhando de rabo de olho à distância para ver se o aluno, se o, o, o cara que poderia ser seu aluno, né, qual vai ser a reação. O cara não tem a mínima noção que aquele ali que entrou é um cliente e que ele não pode sair da empresa dele, da academia dele, sem se matricular. Ele não tem essa noção. Então, ao invés dele conquistá-lo, ele espanta o cliente. É isso que a gente mais se encontra, é isso que a pessoa espera encontrar numa academia de jiu-jitsu. Uniformização zero, né? É, quando vai para dentro do tatame fazer uma aula experimental, é colocado no meio do bolo, da única prestação de serviço que existe naquela academia, né? Que é iniciante, intermediário, graduado, avançado, competidor, tudo junto, criança, tudo. Cara, é um bolo, é uma bagunça só, né? Então, a pessoa que vai procurar o jiu-jitsu já se depara, já já acabou criando essa história na cabeça. E na maioria dos lugares que ele vai, vai encontrar isso. E o que, que seria o, o certo? O certo é só você pegar, só para você ter uma base, é fazer tudo ao contrário. Tudo ao contrário do que eu acabei de falar, em algum lugar que você chegar, se for bem atendido, com um sorriso no rosto, te perguntarem o um nome. Né, te chamarem a partir daí todas as vezes, quando direcionarem-se a você a palavra, te chamarem pelo nome, né, te tratarem bem, todos os colaboradores virem se apresentar a você, te dar boas-vindas, independente se você assinou o plano se não assinou, porque você está ali conosco, você está pertencente ao ambiente, você está se sentindo abraçado. Quebrar essa primeira impressão que você já veio se vencendo durante dias e meses para chegar e abrir a porta da academia, porque para quem vem numa academia de luta, já se venceu várias vezes antes de abrir aquela porta. É quem te recepciona bem, é quem é educado com você, é quem trata bem sua família, é quem te trata bem dentro do tatame, quem preserva a tua integridade física. É quem faz de você pertencente desde o primeiro instante que você chega. Isso é o começo de um bom atendimento, de uma boa relação. Querer cuidar de quem veio buscar informação, de quem veio querer fazer parte do nosso grupo e não tratar tudo ao contrário colocar a pessoa lá no meio de todo mundo, não dar direção nenhuma para ela. Uma pessoa que nunca praticou jiu-jitsu, não tem a mínima noção do que acontece, o cérebro nunca viu nenhum desses movimentos que nós fazemos no chão. Não entende mecânica nenhuma do movimento. A pessoa está completamente boiando e ela é jogada no meio dos leões e vira um saco de pancada. Todo mundo machuca, não, ninguém quer saber de ajudar aquela pessoa e sim de fazer o seu próprio treino de forma individual e que se dane. Que é se aquele cara começou hoje ou amanhã, eu quero saber do meu treino. Né? É assim na grande maioria dos lugares. Vai treinar com a pessoa. Não sabe que aquela pessoa é uma pessoa que não tem o que fazer, só força e vai fazer força errada e pode machucar, te ralar, te dar uma cotovelada, mas tudo isso sem querer, porque ela não tem noção, ninguém explicou para ela como é que faz. E aí você vai e amassa aquela pessoa, castiga daquela pessoa, finaliza várias vezes aquela pessoa, faz ela passar vergonha. Bater em iniciante é a coisa mais né, fácil do mundo, mas é também é a coisa mais ridícula do mundo. Né? Então, essa é a recepção que todo mundo espera, só que essa é a recepção que ninguém deve receber. Porque isso não é uma empresa. Quando você chega num restaurante bom e você é bem atendido, muitas vezes você não precisa nem comer o melhor prato da cidade. Se o prato for mediano, mas você tiver um atendimento acolhedor, você vai voltar e vai indicar aquele restaurante para todo mundo. E funciona da mesma, da mesma maneira no Jiu Jitsu, pessoal. É só entender isso. Então não fiquem com dúvidas. Ai como que deve ser uma academia de jiu-jitsu para eu treinar? Uma academia onde vai te tratar bem, vai cuidar de você, não vai te machucar, não vai te frustrar devido à complexidade das técnicas que vão ser passadas para você numa hora errada em que você não esteja pronto. Aonde tem uma metodologia de ensino, aonde você possa levar seu filho, sua filha, sua esposa e todo mundo vai respeitar. O cara não chega e fique dando em cima da tua mulher, não maltrate teus filhos, fala que criança não é para estar ali. É onde cuidem da tua família. Isso é um lugar decente para você ser atendido. Isso é um lugar aonde você deve ir. Ah, mas Cavaca não tem essa academia na minha cidade. Eu devo treinar numa que não tem nada disso? Óbvio que não, porra. Você vai pagar para alguém dar na tua cara? Você vai pagar para ser humilhado? Vai pagar para você não poder levar tua família ali, pessoas que sejam hostis com todo mundo? Cara, que qual é a dúvida? Qual é a dúvida? Aí ah, não tem a boa treino na ruim mesmo, lógico que não, cara, porque aquela figura que vai te dar aula vai se tornar uma referência tua. E de tanto você ver aquele cara que é o um mau exemplo, que é teu professor ali que pode ser teu professor, uma hora você vai estar tá fazendo as mesmas coisas que ele, porque ele é a principal referência que você tem ali. E uma hora você faz igual a ele. Cara, eu falo porque eu vivi isso, eu fiz isso. Até eu virar a minha chave, tá? Então, tá na dúvida, Cara, vai fazer aula experimental em uma, em duas, em três. Se não, ainda não conseguiu sentir a energia, né, a conexão com a turma, pede para fazer mais uma, pede para fazer mais duas, paga uma aula avulsa. Vê como é que vão te recepcionar desde o primeiro instante que você chegue. desde a recepção até os professores, instrutores, colaboradores, alunos. Sente o grupo. Entendeu? E você que está treinando numa academia que faz tudo errado, cara que o professor não tá nem aí para nada, o professor é o primeiro a treinar contigo te amassar, te fazer passar vergonha, te botar para dormir, está teu braço, falar para os amigos te amassarem. Cara, um monte de gente me manda mensagem falando que é maltratado. Aí o que que eu faço? Porra, vocês é são um burro, cara. O que que eu faço? Cara, sai fora desse lugar, cara, vai procurar um lugar decente. Eu não entendo essa mentalidade de que, nossa, mas é o meu professor. Cara, teu um professor, cara. É teu professor, é teu dono. Pô, você assinou um contrato de vida com esse cara? Um cara que te bate, um cara que te trata mal, um cara que trata tua família mal, um cara que não te respeita. Cara, qual o sentido? Você tá pagando pra apanhar, pra ser zoado, pra ser tirado? Sai fora, meu irmão. Toma coragem na vida. Vai ficar tomando na cara até quando? Vai procurar um lugar decente. Tá cheio de equipe grande. Espalhada pelo Brasil e pelo mundo todo, que faz um péssimo atendimento ao cliente. Péssimo. Aqui na cidade de Santos, nós temos equipes grandes, horríveis. Horríveis, que professores agridem os alunos fisicamente e verbalmente. E tem gente que paga para isso, tem gente que divide o tatame em lugares como esse. É um absurdo, cara. É um absurdo. Mas sabe de uma coisa? Vocês que treinam num lugar como esse, merecem. Merecem tomar na cara, merecem ser esculachado, merecem que os caras dêem em cima da mulher de vocês. Para vocês aprenderem, porque vocês estão pagando. Esses professores só existem porque vocês pagam para eles fazerem isso com vocês. Porra, não tem coragem, não vou pagar aqui, vou pagar no outro porque lá eu sou bem atendido. Que qual é o problema? Eu sou um cliente, eu tô insatisfeito com um atendimento, eu vou para outro lugar, cara. Porra, o que, que tem de errado nisso? Ah, nossa! O cara vai falar de mim que se dane, vai falar de ti do mesmo jeito, tutando com ele, estando. vira as costas e sai andando. Não quer falar com o professor? Eu sempre falei com os meus professores, quando eu tava saindo, eu dei satisfação da mesma maneira que quando eu entrei, entendeu? Com quem eu tinha que falar, eu falei. O resto que se dane, deixa falar à vontade. Vai te, vai, nossa, vai, vai grande falta, vai fazer na tua vida. Quem for teu amigo, vai continuar teu amigo. Quem não for, quem parar de falar contigo, cara, seleção natural. Que ótimo que parou. Então tomem coragem, escolha a academia certa. Se você quer treinar Jiu-Jitsu, faz isso que eu falei no começo do vídeo. E se você já treina, toma coragem na tua cara e deixa de pagar mensalidade pro cara te tirar a onda da tua cara, te zoar. Beleza? Recadinho de hoje. Você. Os...